Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu resolvi fazer um vlog de produção, que eu não aguentei, e vim mostrar para vocês essa toalha, que é a coisa mais linda, mais fácil do mundo. Então eu trouxe aqui o vlog de produção, vou falar a medida, vou mostrar aqui o peso para vocês, como que ficou aqui, vou abrir ela, o acabamento que eu fiz. Gente, olha esse acabamento, que fofura. Tem um detalhe aqui nos cantos. Isso aqui são as laterais da peça. Vou abrir e vou mostrar para vocês. Então, eu trabalhei aqui essa peça com fio da Boca Azul, ordem 8. Esse fio aqui, ó, 100% algodão. Eu gastei dois novelinhos desse, ó. Na verdade, sobrou esse aqui do segundo. Então, esse aqui é o fio 8. A tex dele é 1.180, lote 202. Esse aqui é a cor melancia. Gente, esse fio, ele é maravilhoso, super macio. Olha, mesmo sendo fio 8, não fica um trabalho pesado. Fica uma textura aí bem gostosa, super macio. E eu estou fazendo aqui, ó, mais uma produção, né? Já fiz esse aqui no melancia. Tô fazendo na cor cru, que já é uma encomenda de uma tia minha que ama os meus trabalhos e já me encomendou essa toalha. Então, vou abrir aqui, vou pesar ela juntinho com vocês. Então, para confeccionar, eu utilizei aqui a agulha 3,5. E tesoura para fazer acabamento, a balancinha. Já está aqui que eu vou pesar para vocês verem. E vou falar a medida. Então, gente, como eu já tenho duas videoaulas aqui no canal, esse aqui eu fiz com um detalhe de três motivos. No vídeo, eu fiz com cinco, tá? Então, vocês podem estar fazendo aí ela maior, tamanho que vocês quiserem. Com oito motivos, ela vai ficar gigante. Então, esse aqui, ó, já ficou no tamanho bem legal. Trabalhei com três motivos. Então, deixa eu abrir aqui, vou pesar e falar a medida para vocês, tá bom? Depois eu vou deixar o link aqui na descrição, tá? Desse modelo. Se vocês quiserem que eu trago a videoaula atualizada, porque esse aqui eu fiz no fio Boca Azul. Lá na minha videoaula, um vídeo mais antigo aqui no canal, eu fiz com outro fio, com a outra marca. Então, eu resolvi fazer com a Boca Azul e eu tô apaixonada. Então, chega de falar, deixa eu mostrar agora para vocês como ela ficou e vou pesar. Bora lá. Então, meninas, vou ligar aqui a minha balança. Meu trabalho tá aqui dobrado. Zerou. Vou colocar ele aqui em cima. Vamos ver aqui o peso. 812 gramas. Então, eu achei super econômico. Tá? Então, vamos lá. Esse foi o peso aqui da nossa peça. E é isso. Eu vou mostrar ela com mais detalhes. Olha, meus amores, mostrando pra vocês agora com mais detalhe. Botando aqui no meio, ó. Gracinhos aí na decoração. Que fofura que fica. Pode usar como um tapetão, como eu falei, ou como centro de mesa. Olha esse detalhe desse bico. Só nos cantos que eu fiz aqui com dois. E trabalhei as laterais com leque e pontinho picô. Olha o caimento que tem esse fio. Tem esse desenho aqui dos losangos. Faz a abertura até ficar com três motivos, depois faz o fechamento desse desenho aqui, ó. Então, deixa eu falar a medida para vocês, ó. Aqui, ó, contando na largura, ficou com 1,16 m. E daquele bico ali, tá? Até aqui, ó, 1,06 m. Então, essa foi a medida, já falei o peso para vocês. Então, comenta aí se vocês gostaram dessa peça? Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, que eu já tenho as aulas que eu falei para vocês. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo aí atualizado, que eu não tinha feito ainda com fio Boca Azul, que eu tô encantada, posso só fazer o vídeo aula para vocês. Só comenta aí, eu quero. Eu trago a vídeo aula, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vlog de produção. Tem vários trabalhos aqui que eu tenho, que eu faço no canal. Então, esse é mais um para nossa coleção. O link vai ficar aí na descrição para vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Fiquem com Deus e até minha próxima aula. Tchau, tchau!